A gente sabe que tem. Certo. Igual há poucos dias mesmo, a gente teve reclamação, acho que é no Vai São Pedro, não sei. O pessoal estava lá 5 dias, assim. Então a gente vê que. É o Dourado, né? Então a gente vê que a falta de respeito com a comunidade está muito, muito. Do Renato, a gente vê que a situação está grave. E essa é o que está sendo entregue, eu não sei, porque, assim, nunca, sempre teve problema na água. Só que nessa gestão, de onde eu sei, igual você, tem muito tempo que não sai, muito tempo. A gente sabe, tem que ter até respeito dessa pessoa que tem, acho que é 30 anos de trabalho no SAI, né? E várias pessoas ali do SAI com muitos anos de trabalho. Só que nessa gestão, infelizmente, a água está sendo entregue. É um pouco pior das outras gestões. Um pouco pior. E a gente não sabe realmente o que está acontecendo. Sabemos da competência de vários servidores do SAI, mas também sabemos que eles têm os caras comissionados que mandam eles. A gente não sabe o que se está tendo reunião, se está tendo. Talvez uma organização melhor para a gente ver onde está a falha, o que pode ser feito para melhorar as condições da água também. E a gente espera que melhore. Espero também que o executivo tenha mais respeito da próxima vez que a gente fizer aqui uma audiência pública, que ele manda pelo menos um representante, mesmo que não fale nada, mas pelo menos manda um representante. Que é muito feio para executivo não ter um representante aqui na casa. Obrigado.